curso Quantized operando como institucional é uma daquelas coisas na vida que você gostaria que tivesse acontecido um pouquinho antes, né? Estou muito satisfeita com o curso, material de altíssimo nível. Em 2 semanas, assim, tive meu operacional transformado. Um dos principais diferenciais do curso é o suporte e a experiência que o Marcelo e o menino trazem. Qualquer hora do dia, se tiverem alguma dúvida, qualquer coisa, eles estão sempre à disposição. Já fiz diversos cursos, diversos treinamentos, e eu nunca tinha feito um treinamento tão completo, tão profundo como o treinamento que o Marcelo e o Menin passam pra gente no curso. Isso eu recomendo para todos, foi o melhor treinamento que eu fiz até hoje na minha vida, e eu não fiz poucos. Didática e qualidade no conteúdo foi um diferencial muito grande para a gente fechar, tanto que o escritório procurava por muito tempo um curso assim no mercado e infelizmente a gente não conseguia encontrar. E o curso é excelente, o Marcelo é melhor ainda, a experiência dele é maravilhosa e a forma com que ele faça isso é muito didática. Já estou operando de uma forma que eu jamais imaginei que eu operava e vendo o quão arriscado eu estava em operar, talvez, sem um conhecimento um pouco mais amplo. É fantástico, assim, é fenomenal. Não perca essa chance. Um abraço. Totalmente diferente de todos os cursos que eu já fiz.